Berit, vad gör du? Lekar med mitt skön. Killa penguins. Jag är på level 3. Oh, jag är så uttråkad. Kanske skulle vi ha mött med de engelska pojkarna för middag. Nå, men. Den blå var snygg, men de andra tre var dumskalla. Vi behöver mera vatten. Oh, varför måste jag göra allting? Du har drickit det hela igen. Berit? Var är du? Bem-vindo a Rainmouth, lar das tortas Bundy. Lua cheia, terror dos virgens. Versão brasileira Tech Studios. Na minha opinião... E aí? Elas não vão vir. Eu achei até que podia rolar. Spike, elas nem falam nossa língua. Por isso mesmo. Quer ketchup? Ah, eu quero sim. Já que as garotas não vêm, alguém vai querer a minha salsicha? Ô, Linda, vem cá, meu anjo. Eu nem toquei na salsicha. Pode devolver o dinheiro? Não? Pode colocar minha salsicha pra viagem? Não liguem pra elas. Tem uma festa amanhã à tarde. Os quatro grandes guerreiros vivem pra lutar mais um dia. Bom, dois grandes guerreiros e dois... bagaceiros. Ah, pois é. É. Acham mesmo que a gente vai se dar bem nessa festa? Ah, 100% de certeza. Vai ser um safari de pentelhos. Safari de pentelhos. Um pentelho fari. Até o Spike vai se dar bem. É isso aí, maluco. Vai se dar bem. Pousada O Globo. Jordan? Vai sair hoje? Você não limpou a recepção outra vez. Não limpei, não? Ah, deixa pra lá, a gente conversa quando se vestir. Acha que eu posso andar assim de moto ou fica meio vulgar? Dá pra ver, né? Dá pra ver. Aí, escuta essa. O Ed insinuou que quer casar comigo. Legal. Sempre quis que meu terceiro padrasto fosse Road. Você tá sozinho? Tô. Outra vez? Posso dar uma sugestão? Por favor, não. Se você esperar a garota perfeita entrar na sua vida, pode acabar, sabe? Esperando. Ah, valeu, mãe. Tá anotado. Às vezes, as imperfeitas são mais legais. Não tô te ouvindo.
algum de nós foi convidado? Bom, também ninguém disse pra não vir. Conseguem escutar? É o som do cio de toda uma subespécie. Olha só. Prestem atenção, virgens. Garotas gostam de confiança, tá? Se ficarem em dúvida o que fazem, falem sobre vocês. As garotas adoram, tá? É fato. Venham comigo. Eu vou levar vocês pra Vaginalândia. Sabe que o que você falou é muito tosco? Sei. Vaginalândia. E aí, como é que tá? Tá vendo aquelas biquíni preto? Spike, você tá babando. Observe, Jamie. Observe e aprenda. Bora, Dada Pilada! Corre. Oi. Oi. Eu tava te olhando. Tava? Eu não quero parecer atrevida, sabe? Mas uma transa tá fora de questão. Como que é? Você sabe, um pouco de fígado com fígado. Fazer ligação direta, o bom e velho rala e rola. E você não tá a fim de bater um papinho antes, não? A gente pode bater um papo. Ou então, você pode lubrificar seu pinto. Essa festa é sua? Não. Esse cheiro é de maconha? Não. Bom, seja quem for o responsável por essa reuniãozinha, eu quero que você mande baixar essa porcaria de sol. E não me faz voltar aqui. Entendeu? Sim. Uma briga entre marido e mulher. Só, tá todo mundo se pegando. Qual é o nosso problema? O lance são os feromônios. Matrimônios? Feromônios. Os hormônios sexuais. Mulheres conseguem sentir o cheiro. O jardim é pra cá? Não sei. Que foi? Tatu legal, sânscrito, né? Significa paz eterna. É, só que o garçom do Karim disse que na verdade significa chuta o meu saco. Kev. Juliana. Juliana, eu não sei se já disseram, mas hoje é sua noite de sorte. Porque é minha tarefa proporcionar os melhores momentos pra garota mais gata da festa. A começar pela sua bebida preferida. O que você quer, meu amor? Eu quero um drink Scott Mist. Um Scott Mist saindo. Esse drink existe? Acha que eu ia inventar isso pra fazer ele perder tempo? Ele sempre faz isso pra chegar em alguém? Não, ele pergunta se as garotas querem ver ele lamber a sobrancelha. Eu não quero que você pense que todos os caras daqui são grosseiros. Eu beijei uma, Jamie, e ela tá super afim. Ela vale a pena pro... pro mínimo. Tudo bem, consegui. Então, você tá aqui passando férias ou... Vamos tentar uma abordagem mais formal agora, é? Você prefere uma coisa mais idiota? Se eu tô de férias, não. Na verdade, tô trabalhando. Escrevo artigos de viagens pro blog. Ah, legal. Wideblueyonder.com. Não temos uma expressão pro que chamam de estudante em ano sabático. É, o estudante que trabalha aos sábados por um ano, né? Olha só, eu tenho que ligar pros meus pais. Eu ligo pra eles na mesma hora, a cada dois dias. Então eu vou lá fora. Tá legal. Beleza. Prepara uma bebida? Tá, claro.
Perfeito. Eu espero que não pense que eu sou fácil. Não, nunca. Será que eu posso botar a minha mão na sua... Tá. Você sabe o que tá fazendo? Sei por quê. O seu dedo tá no meu umbigo. Você trouxe... Você sabe, proteção? Ah, eu só ando de capacete. Ah, entendi. Melhor ir lá buscar, né? Não, vamos começar uma família, Gary. Ah, eu... Fiona? Fiona? De novo. Quer chupar os meus melões? Vamos botar a aranha e a cobra pra brigar. Ué, eu achei que a gente é que ia... Seu tarado. Ah, volta aqui. Eu tô cheia de tesão. Senão eu mesma vou ter que dar um jeito. Outra vez. Jamie, eu esperei você lá fora, mas você não voltou. Eu ia amar... Eu ia gostar de te ver de novo e de nos conhecermos melhor. Mãe, pode atender? Arika. Dois As, dois Ks. Ah, tá aqui. Quarto 9. Não, deixa aqui. Eu mesmo carrego, obrigado. Tá. Ah, sobe a escada e vira à direita. Tá. Você é ajudante daqui? Não, é que a minha mãe é a dona daqui, eu só ajudo. Tô trabalhando aqui até aparecer... Até aparecer outra coisa. Acabei de ver o seu e-mail. Muito fofo. Tô cheio de fome. Eu tava sem sinal lá na festa e eu tive que sair pra longe da casa e minha chefe ligou porque queria que eu postasse no blog, você sabe, né? Enfim. Que bom que tá aqui, porque eu queria perguntar se você quer sair comigo. A gente pode fingir que isso não rolou? Pode. Preciso que alguém me mostre a cidade. O que vai fazer hoje de tarde? Hoje de tarde, eu...
Tá, eu te vejo depois, umas duas, tá bom? Ótimo. Tá. É feio ficar olhando. Olha, eu vou te dar um conselho, garoto. Fica longe dessa garota. E aí? Não pensa em sair de Rainmouth? Penso toda hora. O que eu mais quero fazer é viajar e ver o mundo. O que te impede? É um pouco complicado. Tenho que cuidar da minha mãe. Ela não sabe se cuidar? Vira um caos se eu não estiver por perto. Então é assim que você vê a sua vida, trabalhando num hotel com a sua mãe? Igual ao filme Psicose, né? Quê? Não. Não. Eu vou querer um suco de romã e kiwi. Tem mais uma coisa que precisa saber sobre Rainmouth. Pode até querer romã e kiwi, mas não significa que vão ter. Então, eles têm o quê? Aqui, geralmente, só tem leite. Ah, ok. Eu quero, então, um milkshake. Pode-se dizer que faz parte do charme. Já foi aos Estados Unidos? Devia. Você devia me lamber. Como? Você devia ir me ver. Sabe o que foi interessante lá na festa? Num sentido antropológico? A diferença entre como os jovens norte-americanos e os britânicos se comportam. Acho que nos Estados Unidos os jovens gostam da noção de descobrir quem são, enquanto aqui eles gostam... De vomitar e mostrar as genitais. Exatamente. Os seus amigos ainda estão na janela. Sim. E aí, se um cara quer passear com uma mulher que ele curte aqui em Rainmouth, onde eles vão? Acho que no McBunt. E se querem ficar sozinhos? Aqui é Barney and Woods. E lá é Lookout Hill. Podemos fazer umas perguntas? Por acaso viram essas pessoas? É o Gary. Alguma confusão? Tá desaparecido. Ele foi numa festa na montanha ontem à noite e não voltou pra casa. Foi onde eu vi você. A moto dele ainda tá lá, mas ele, bom, desapareceu. Também estava nessa festa? Eu? Não. Pupilas dilatadas. Ou ele está apaixonado, ou está drogado. Tire o casaco e as calças. O quê? Não podem obrigar ele a fazer isso. Estou esperando. A cueca. Pode fazer isso. Por favor. Chefe, a gente vai ter que ir embora. Tem dois caras tomando banho e fazendo a maior bagunça lá no Lava Jato. Outra vez? É. Eu preciso ir embora. É sério? É. Tá, e pra que lado você vai? Você vai voltar pro hotel, né? É, eu vou pro outro lado.
Mas pra lá, só tem a floresta. Tá, beleza, valeu. Olha ele aí. Pensei que não fosse sair. Eu não ia. É sexta noite, cara. O que isso quer dizer? Amanhã é sábado. Não, é a noite que as garotas saem. Ah. Tá cedo ainda. Olha lá, ó. Eu bem tô vendo a calcinha dela. Ah, é? Uma safada com fio dental aparecendo? Legal. As garotas de férias fazem qualquer coisa. É tipo patinar no gelo, né? Não, na cama. Nada que vocês dois virgens vão entender, né? É a primeira vez delas longe de casa. Não tem limites. Em casa, na rua... Na porta dos fundos. Isso aí. E aquela belezinha é o melhor instrumento pra pegar garotas em Raymouth. E você tá se baseando no quê? Depois de rodar, a garota tonta vai precisar agarrar em alguma coisa. Ou em alguém. Já pensou numa coluna de conselhos sexuais? Escrever uma? Ler uma. Mandem ver, meus garotos. Oi, meninas. Tenta chegar mais perto, Bruno, vai. Trabalhar aqui. É um imã de garotas. Eu tô esperando uma vaga pra ser lixeiro. Eu sempre quis andar naqueles caminhões de lixo. Vantagens pra caramba. Que vantagens? Um colete que brilha. O que aqueles caras têm que as mulheres acham tão irresistível? As garotas adoram bate-bate, né? Ai, bate-bate. Eu vou com você, velho. Ó, eu sou um passageiro medroso, tá? Carrega devagar! Você sabe qual é a ideia do carrinho bate-bate, não sabe? Vai devagar! Senhoritas? Mas que cheiro é esse? Eu não sei. Aí, Kevin, vai trabalhar mesmo na fábrica de torta? Claro! Gente, eu já te falei, tá cheio de mulher lá. Quem disse? Um amigo meu. Ali, ali, ó. Ruiva. Vermelho na cabeça, fogo na cama. Por acaso você para de respirar se ficar sem chegar numa garota por 30 segundos? É um impulso natural, gente. Quando você tem uma coceira, você não vai lá e coça? A coceira vem depois. Eu vi as garotas que você pegou. Qual é? Para. Presta atenção. Novo número 1 na minha lista de desejos. Gêmeas, sacou, Bruno? E eu com o vibrador preso na frente. As duas ao mesmo tempo. É o vai-vem de irmãs. Spike! A gente vai te pegar! Nossa, o seu cabelo tá fedendo a vômito. Bruno, vem aí, cara. Ah, tem um pedação ali atrás, Spike. Ô, Bruno, dá um tempo aí, vai pegar umas cervejas. Ah, tá, e por que eu? Porque é a putinha da bebida. Assim que afogar o ganso, vai deixar de ser, que tal? Espera até eu trabalhar de lixeiro. Aí você vai ver quem as garotas vão querer. É, e não vai ser você, seu virgem mané. Ah, qual é, Spike? Como se você não fosse também. Sexo pela internet não conta? E aí, como é que tá agora?
A boa notícia é que o vômito saiu. E a Maki agora tá com cocô no cabelo. Juliana, é o Jamie. Cadê a Juliana? Foi embora. O que tá fazendo no quarto dela? Eu queria um banheiro no quarto. Por que tá vestido como um terrorista? Trabalho com abelhas. Juliana, fiquei surpreso de saber que você foi embora. Espero que esteja tudo bem. Aguardo a resposta. Tudo de bom, Jamie. Atenciosamente. Saudações cordiais. Jamie. E um beijo. Beijo não. Carinha sorrindo. Aquela loja que você recomendou mais cedo é fabulosa. Eu comprei um espartilho de cetim maravilhoso. Oh. Se você tiver mais alguma ideia... Eu vou ficar com você na cabeça. Fica com isso na cabeça. Lembrar de você. Lembrar disso. Jamie, desculpa ter ido embora de repente. A minha chefe queria que eu visse outras acomodações. Preciso fazer o que ela manda. É um saco, mas é a vida. Esse é o meu endereço novo. Podem ir. Tá. Vão. Olha só. O que eles estão fazendo? Sei lá. Olha só ele batendo pé. Levanta! Deixa eu entrar, eu mando você embora. Eu posso fazer isso, eu sou o gerente. Por que estava na cabana? Que cabana? Eu vi você. Hã? Que isso? Quem é você? A ponta do iceberg. Olha,
Estes são os que sabemos, olha. Desaparecidos. Os casos estão ligados. Já vi coisas. Coisas que as pessoas não querem acreditar. Nada novo. Eles existem há milhares de anos. O rei Lai era um antigo rei da Grécia. Ele foi o primeiro homem a mudar de forma, que se sabe. Ele desaparecia em noites de lua cheia. Isso é do Bruno. O que está fazendo com isso? Achei isso na floresta, perto da cabana. Ele não era virgem, era? Virgem? É. Eles matam e comem uma pessoa virgem em noite de lua cheia. Sentem o cheiro de longe. Você é virgem, né? O quê? Isso não é da sua conta. Aquele pedaço de carne inflamada é a carne mais doce de todas. Por acaso você é tão maluco assim sempre? O pentagrama sumério. Eu pintei um na porta para afastar ela. Eles não têm medo de muita coisa, mas enxergam aquilo e sabem que estamos de olho. Eu cacei lobisomens a minha vida adulta inteira. Ainda não achei um, mas eu tô tentando. Escuta o que eu digo, garoto. E escuta bem. Fica longe daquela garota. É ela. É só um cachorro. E aí, Chief? Tô procurando seu irmão. O Bruno. Ah, ele? Ele tá aí? Não. A gente não tem notícia há uma semana. Eu tô preocupado. E ele é seu namorado? Vocês dois são viadinhos, por acaso? Não, sou só um amigo preocupado. Ah, ele foi embora. Pra onde? Acho que pra Amsterdã. Ou pra Hampstead. Ou era pra Hammersmith. Tem algum lugar chamado Hampstead? Não. Tem certeza disso? Foi o que eu disse, não foi? Tá, então falou. Se você... Quem chamou a gente? Um dos vendedores. Disse que escutou uns gritos. Parecia um animal com dor. Sua besta. Todo mundo sabe o que era. A atividade sexual é intensa aqui embaixo. Aqui, chefe. É osso de cachorro. Um cachorro grande, hein? Olha só as marcas de dente. O senhor vai querer que eu mande pra perícia? Aqueles químicos que acham que são policiais? Ah, esse é o procedimento padrão. O senhor não vai querer, não? Só se quiser que tirem sarro de você. Na polícia se resolve esse tipo de coisa assim. Acabei com um problema, viu? Onde é que você tava? A gente marcou às 6. É, eu sei. Eu tô procurando o Bruno. Por quê? O que ele fez? Não temos notícia dele. É uma semana. Sabe o que é mais estranho? Eu não senti a falta dele. Acho que a gente tem que prestar queixa. Lembra que ele tava falando sobre trabalhar de lixeiro? Ele deve ter ido pra lá. Pra escola do lixo. Aí, Jamie. Te falei? A fábrica de tortas eu não é um paraíso. Tá, se vocês dois não vão me ajudar, vou continuar procurando ele sozinho. Esse é meu. Uhum. Oi, gostosão. Oi. O que vocês acham de ir pra um lugar mais reservado? Mora sozinho? Claro. Mais ou menos. Spike? Cara, você vai se dar bem. Ela não é o meu tipo. Aquela ali transa. É o único tipo que vale a pena. Eu acho importante respeitar o seu parceiro. Ah, ela tem o maior peitão. É, vai respeitar o quê, cara? Tanto faz. Eu conheci uma pessoa. Juliana. Ah, Juliana Banana. Legal. Comeu ela? Eu não vou responder então isso. Então é um não. Fala pra ela que bate uma pensando nela. As garotas adoram isso. Ela é bem gostosa. É. Se eu tivesse uma bonitona daquela pra descabelar meu palhaço... Com certeza. Então tá saindo com ela? Tô. Quer dizer, não, mais ou menos. Eu não sei, é meio complicado. Mais ou menos. Eu não sei, não sei. É sempre complicado. É sempre complicado com você, né, não? Sem querer, ela me pegou olhando ela nua pela janela.
E ela acha que eu pichei um símbolo fálico na porta da cabana. Isso é bem complicado mesmo. Falta muito ainda? Não muito. Olha só, chegamos. É ali? Será que tem alguma fruta que ainda não usaram pra fazer torta? Melão! Eu nunca vi uma torta de melão. Pode ser sincera. Nunca passou pela sua cabeça que ia ficar com um cara tão gato como eu, né não? Claro. Eu sei o que você tá pensando. Eu acho que não sabe, não. Você acha que vai me levar até a praia, né? E acha que vai tirar minha calcinha. Mas isso não vai rolar. Tá. Tudo bem. Porque eu já tô sem calcinha. Agora você quer olhar, não quer, seu safadinho? Bebendo em local público. Imagino que tenham mais de 18. 18 o quê? Olha só o falastrão. Parece que ele quer o artigo 12. Por quê? Tá oferecendo? Pessoas sofrendo de distúrbios mentais em local público e necessitadas de cuidado ou controle imediatos são objetos de apreensão. Com o uso da força, se necessário. Tá. Ei, vocês dois, parados! É melhor você me levar num lugar bem caro semana que vem, senão eu vou te entregar. Você promete? Oi, papai. Oi, docinho. Pra onde estava levando minha filha? Pra lugar nenhum. Pro carro, Alicia. Você é um garanhão. O que houve com a outra? Conseguiu o que queria e deu um pé na bunda dela, hã? E agora está se preparando para atacar outra. Não é o que está pensando. Oh, você lê mentes. Ah, como sabe que eu penso, hein? Se eu descobrir que você tocou, nem que seja um dedo no meu anjinho, eu vou enfiar isso aqui no seu rabo. Já molhou o biscoito? O quê? Já botou o dedo no bolo? Olha, eu não sei o que perder a minha virgindade tem a ver com você. Com licença. Não esquece de mudar essa situação. Antes da próxima lua cheia. Aqui é a Juliana, deixe seu recado. Juliana, é o Jamie. Olha, eu quero muito falar com você. Eu acho que deve estar brava comigo, porque acha que eu estava te espiando sem roupa. Mas eu posso explicar. Por favor, me liga.
Spike, que é isso? Como assim? Sabe do que eu tô falando? Que é isso? É mais forte que eu, Kev. E as penas são tão macias. Mas que cena linda. Isso. Não devia ter olhado pela minha janela. Devia ter entrado. Vem logo. Eu posso explicar? Eu não sei. Pode? Olha, isso vai parecer bem ridículo. Mas sabe o cara estranho do hotel, do sobretudo, com olhos de louco? Não ri, ele acha que é um caçador de lobisomens. O quê? É, e ele tava na cabana, pichando a sua porta. É, eu vi. Sabia que não tinha sido eu? Claro, tava te sacaneando. Peraí. Caçador de lobisomens? É sério? Eu acho que ele pensa que você... É... Achei que não fosse mais falar comigo. Pensei que... você achou que eu era meio... Meio o quê? Meio... Você viu o que aconteceu? Por que não me ligou de volta? Olha, Jamie, eu curto muito ficar com você, mas é que... com o meu trabalho é difícil ter um relacionamento decente. Que tal um indecente? Tá. Antes da gente continuar, tem que saber que nunca dá em nada. E você vai ficar cuidando da sua mãe sempre? Não, então... isso vai mudar, eu decidi. Eu tô sempre me mudando. Eu tenho que ir. Por que você tem que ir? É o trabalho. É meio... E quando vai voltar? Sábado. Tá bom, então... eu te encontro no sábado que vem. No pier. Tá, às 5 horas. Desapareceram com exatamente 1 mês de diferença. Agora esse Bruno Wallace. Ah, essa foi a única foto que a irmã encontrou. Pessoas desaparecidas. Pera aí, deixa eu analisar o padrão. O que que ele nos diz? Nos diz que o semestre escolar acabou e 3 das várias centenas de adolescentes acharam que talvez houvesse vida fora de uma cidade que faz tortas quadradas. A gente não pode ignorar isso. Na capital isso. Eram 3 desaparecimentos por dia. Pergunta se a gente investigava. Investigava? Não. Não.
Pergunta por quê. Por quê? Porque quando a gente começava, eles apareciam. Eles paravam com a birra. Voltavam das férias ou ficavam sóbrios. Você tem muito o que aprender, Jukes. Mãe. Eu arrumei isso de manhã. E aí? O que vai dizer pra se defender? Perdão. Tá na hora de entrar na linha, mãe. Tá bom, filho. Oi, eu estava indo procurar você. Será que pode olhar o meu chuveiro? Ele não tá com a pressão que eu preciso. Sério? Uhum. Lua cheia. Meu Deus, você vai sair bem na noite de lua cheia? Você é maluco? Ou será que você não é mais virgem? Sabe o que eu acho? Que você é um velho tarado que fica espionando as garotas. Não me diga que vai vê-la. Posso ser sincero com você? Falar com você de homem pra homem? Quanto mais tesão você tem, mais gostoso você fica. Tá, já chega. Vou chamar a polícia. Os hormônios, garoto! Eles podem sentir. É o que ela tá fazendo. Te excitando, te preparando pra explodir e depois... Ai. Mordi a língua. Você tá em perigo, garoto! Eu sei que você acha que é difícil a gente ficar junto, mas com você é a primeira vez que eu posso ser eu mesmo. Ser totalmente honesto. É, a honestidade é a base de um bom relacionamento. E muito sexo gostoso. Jamie. Jamie, eu tenho... Você não gostou? Não, eu adorei. Você me deixa com muito tesão, mas é que tem alguma coisa que não contou. É isso aí. Tem sim. Eu não sou uma garota normal. Eu sou... Qual é a sua piranha? Ai, me solta! Cala a boca, vagabunda. Alice, o que, é que você tá fazendo? A gente tinha um encontro. Você prometeu. O quê? Aquela noite na praia, quando você tava louco pra colocar seu nariz no meu triângulo das bermudas. Eu não sabia. O macho é meu. Alice, não é uma boa hora. Se você colocar essas patas nele, eu mando você com tapa de volta pra convenção das bruxas, cachorra. Alice, por favor, não... Em Rainmouth, ninguém transa com um noivo de outra mulher, queridinha. Você é noivo? Ele é sim, bundona. Peraí, eu posso explicar? Juliana, volta Sai aqui! Sai fora! Pra que ficar com uma forasteira? Você pode ficar com alguém daqui mesmo. Alice, escuta isso. Chega não... de papo. Afoga o ganso logo.
Eu tô bem molhadinha pra você. Me come aqui, na floresta. Me come ali naquela barraca. Não! Sabe o que me excita bastante? Transar onde a gente possa ser pego. Me encosta numa das lixeiras da rua principal. Olha, eu não posso. Você não é frutinha, é? Não, eu só não consigo fazer isso. Você é casado? Isso. Isso, eu sou casado. Ah, entendi. Se tem uma coisa que eu não suporto, é homem casado. Não, não, não. Eu sou casado com a minha vocação. Sabe, eu tô estudando pra ser padre. E eu já fiz o voto de castidade. Isso inclui sexo oral? É o caminho que eu escolhi. Minha noiva. Eu tenho mais coisas pra fazer do que me preocupar com um adolescente imbecil. Por favor. Cai fora, volta pra mamãe e pro seu hotel. Acho que tô apaixonado por você. E eu acho que tá na hora de começar a pensar em não ficar apaixonado. Ontem você ia me contar uma coisa. Esquece, tá legal? Você tá usando a mesma roupa. Aonde você foi? Isso não é da sua conta, cara. Sai daqui! Agora! De escola, Lookout Hill. Agora! Sabe por que ela não tá mais interessada em você, não sabe? Ela te viu com outra garota. A grandona que tem uns peitões, ela acha que você... que você não é mais virgem. Você ainda é, não? Sou. Então... os mapas, você viu, não é? E agora, acredita em mim? Tem certeza de que é Juliana? 3 meses atrás eu vi ela. Numa vila, na Hungria. Porbole, isso aí. Tava no blog dela. Naquela mesma noite, um casal desapareceu. Depois de um baile na escola. E agora ela tá aqui. Ela é uma fera, Jamie. E precisa ser aniquilada. Pensa bem, Kev. O Gary desapareceu na festa, depois o Bruno e os dois em noite de lua cheia. Então, recapitulando, como é que a gente chama ele? Erudito? Sábio ou simplesmente o cretino do hotel? Ele acha que vocês dois foram comidos por um lobisomem. Quando a gente vê as evidências, até que faz sentido. E esse lobisomem, por mera coincidência, é a garota pela qual você se apaixonou. Não, quem diria? E essa é a parte assustadora. Ela só ataca virgens. E daí? Qual o problema? Tá a salvo, né? Eu tô, mas a gente tem que dizer pros pais que ficar em casa. Hoje é noite de lua cheia. Qual é? Fala sério, quanta bobagem. Que é isso, meu amor? Eu não te conheço de algum lugar? Conhece. Tá maravilhosa. Todo mundo já tomou um pé na bunda, Jamie. Confessa, ela te deu fora. Isso não importa, Kev. A única saída pra um pé na bunda é dar uma aliviada, tá ligado? Eu sempre te falei. Eu acho que eu e você somos criaturas muito diferentes. Não. Te vejo depois.
Eu filmei, eu filmei. Olha aqui. Eu filmei, ele tava ali, olha só. Olha só, eu só vou voltar aqui, dá uma olhadinha. Pronto. Olha só, olha só, olha só. Olha aqui, olha aqui. Ué, sou eu? Droga. Eu devo ter deixado ela ligada, então... Ah, não importa. Mas eu vi ele. Com os meus olhos. Um licantropo. Não devia estar em casa? Onde é mais seguro? Imagino que você não... Bom, eu não tô brincando, garoto. Se eu fosse você, eu faria tudo o que eu pudesse pra mudar essa situação antes de amanhã à noite. É você que ela quer. Ela vai atrás do seu cheiro, sem você perceber. Olha só, você fica falando disso o tempo inteiro, mas não é tão fácil. Ah, eu não tenho esperança na sua geração. Na minha época, éramos como coelhos. Eu lembro de uma noite em especial. Foi o meu primeiro golaço. Eu era jovem, viril na época. As minhas bolas eram do tamanho de melancias. Ah, era um negócio... lindo. Obrigado. Agora eu tô com essa imagem na cabeça. Fui atacada. Deus guarde a alma dela. Você ainda pode ter tempo. Pra quê? Pra fazer sexo, sua besta quadrada. Você tem 24 horas pra agasalhar o croquete. Agora vai! É o Jamie. Vim ver o chuveiro. Quer que eu verifique a mangueira? Seis ossos no nosso corpo. Você quer mais um aí? Quer mais um aí? E aí, gatinha? Posso te pagar uma bebida? Paga minha vodka com gin. Valeu. Olha, eu posso parecer meio abusado, mas eu acho que você é a garota mais bonita aqui. Que coisa mais fofa que você disse. Ray, esse menino disse que eu sou a mulher mais bonita daqui. Me mostra a bufunfa. O quê? A grana, idiota. Ah, tá. Você tem um lugar? Não, e quanto é um quarto? Tá, isso aí é pra tudo, né? Ah, tá querendo tudo, é? Espera aqui. Aonde você vai? Eu vou arranjar um quarto. E como eu sei que vai voltar? Não vai. Ah!
Alicia! Mas que bom te ver. Eu tava pensando que ia ser legal se a gente saísse junto. Você não era da igreja? Uma fase. Eu tava querendo saber se você tá afim de talvez fazer um pouquinho de sexo comigo. Caramba! Que descarado. Você tá atrasado. Eu tô noiva, esse é o Danny. É Derek. Acabou. Oi? Você é muito grudento. Tira a roupa. Ah, tá. Gostoso, né? Uhum. O que você acha? O que aconteceu? Que trabalha com meu pai. Ai, merda! Se esconde rápido! Se meu pai descobrir... Alicia? É você? Ah, oi! Eu tava tomando sol, devo ter caído no sono. Vai pegar uma gripe, hein? É. Vem, eu te dou uma carona. Ah, aquilo ali também é seu? Tá. Vambora. Osborne. Vem, garoto. Vem, garoto. Vambora. Isso. Vem, garoto. Isso. Você me deu um susto danado, cara. Onde você tava? Em Amsterdã. Não acredito que você foi mesmo. Eu tava de saco cheio de todo mundo me zoando porque eu era virgem. Então eu resolvi dar um jeitinho nisso, entendeu? Você tem que ver o bairro da luz vermelha. Devia ter mandado uma mensagem. A gente tava preocupado. Ah, sabe o que é? Eu deixei meu telefone cair no mictório da balsa. E os números estão ficando presos. Você tá peladão aí, né? É, eu tô. Longa história. Um pouco... complicada. A gente pode ir. E aí, finalmente afogou o ganso? Olha, eu acho que você vai rir de mim, mas... Ela tá lá fora, eu vi! Nunca pense nele como ela.
Bom, o velho Colt, balas de prata, uma dessas na cabeça. Tem que ser na cabeça, pra acabar logo com a brincadeira dela. Desculpa, não quis dizer dela. Mas o assassinato silencioso, com uma flecha com ponta de prata, pode ser a melhor opção. Tá, recapitulando. Colt, ok. A minha besta, ok. Sanduíches, ok. A noite pode ser longa. Isso quer dizer, então, que você... Senhor Arica, tá aí em cima, tem visita pro senhor. Siddharth Arica, você está preso por suspeita do sequestro de Gary Jones. Também queremos lhe interrogar sobre o desaparecimento de Bruno Wallace. Jamie, não esquece. Você ainda precisa resolver aquela coisa. O mais rápido possível. Achou o que estava procurando? Fica aí! É a sua primeira vez, né? Que usa a arma. Tá travada. Eu sei quem você é e eu sei o que veio fazer aqui. Sabe que eu sou uma caçadora? Sei. O quê? Caçadora de lobisomens. Eu achei que você fosse... Um lobisomem? Você se apaixonou por mim mesmo achando que eu era um monstro. Isso é que é amor. Na minha família, somos todos caçadores. Logamos na base de dados da polícia e vemos as pessoas desaparecidas em quais fases da lua. Quando vemos um padrão, mandamos um investigador. Um caçador. É melhor você ir. Por quê? Noites de lua cheia são bem agitadas pra mim. Ah, e o seu amigo Spike é virgem, né? É. Tenho que ir. O que vai fazer, exatamente? Ah, a gente tem que fazer de tudo pras pessoas que podem ser alvos transarem. Não é tão fácil marcar um encontro pro Spike com uma garota e esperar que ele dê conta. Em circunstâncias extremas, se alguém correr o risco de virar uma presa, somos obrigados a mudar a situação. Nunca tive que fazer isso, graças a Deus. Mas, sinceramente, eu nunca conheci um bando de garotos tão inúteis quanto vocês na minha vida. Você vai... Como assim? Quer que eu fale com todas as letras? Quero. Preciso deflorar o virgem. O quê? Eu vou salvar uma vida. Mas aí você vai ser uma... Não pensa nisso, é o trabalho. Por isso eu disse que não podemos ficar juntos. Tá legal. Já entendi. Alguém ficou moralista de repente. Decepcionado. E magoado. Eu disse que não daria certo. Nenhum homem aguenta meu trabalho. Porque o seu trabalho inclui transar com o Spike hoje, né? Se for preciso. Espero que pague bem. Thank you.
O Spike! O Spike! Mas que filho da mãe! Chorando ainda? Aí, o que você acha de um sexo com penetração frenética? Sem emoção, pra ser sincero. Você é muito pentelho, Jamie. A gente tá aqui com três garotas da fábrica de tortas querendo ser recheadas com o quê? Com linguiça. Tá ligado? Ou com fruta! Peraí, você falou a gente? Eu e o Spike. Ótimo. Então, fica com ele aí. Não deixe ele sair. Pode escolher aqui, meu parceiro, a lourinha, que nem cerveja, ou a cheinha, que vai te encher de amor. E essa aqui é a Britney, melhor que a Spears. Qual das duas gatinhas quer dar um oi pro Jamie? Hein? Você vai salvar a minha vida. O Kevin disse que você ia querer conversar. Eu acho que não. Disse que ia ser difícil te convencer. Não, é bem fácil. Que podia ficar um pouco receoso. Vem, Kevin. Peraí. Espera. Ai, meu Deus. Agora eu vou me transformar num daqueles peludos. Mas as garotas gostam, né? Algumas. Vou ter que me depilar, então. Eu nem queria trabalhar naquela fábrica de torta. Eu sei que eu ia acabar igualzinho ao meu pai, Jamie. Tentando ganhar a vida pescando enguias. Proibido de entrar no pub Huntsman. Morando num trailer com coelha. É um motorhome. Desculpa. Vou precisar de ajuda. Por mais que a ideia de sair por aí matando turistas inocentes seja legal, até eu tenho ética, sacou? Se alguém tem que me matar, eu quero que seja você. Eu quero ver se você consegue, Zé Ruela. Você é virgem. Mentiu pra mim. Eu não queria te decepcionar. Eu não tô entendendo. E
A peituda beiçuda e aquela Juliana Banana. É complicado. Ah, qual é, Jamie? Tem que prometer pra mim, tá? Promete pra mim que você vai embora dessa cidade. Sai daqui, vai transar com um monte de mulheres. Se não for, eu vou comer você. Tá aí uma frase que eu nunca imaginei usar. Vai logo. Consigo. Vou perguntar mais uma vez, onde foi que você conseguiu as algemas? Eu já falei, foi um presente do arcebispo. Ai, meu pai. Não se preocupa, o Spike não estava em casa. O que houve? Ele mordeu, Kev. Tive que matar ele. Caramba. Eu sinto muito. Eu acho que atirei nele. Na criatura. Onde? No vestiário do cricket. É algum eufemismo pra testículos? Não. Não, acertei no ombro. O ideal era ter acertado na cabeça. Ele vai voltar. Isso é ruim, né? Você vai ficar bem, eles só querem virgens. Bom, acho que agora é uma boa hora de te falar uma coisa. Talvez eu me encaixe na categoria do tipo de pessoa que ele tá procurando, porque eu sou... virgem. O quê? Qual o problema de vocês? Não tem nada de errado em ser virgem. Ah, claro, é que não é o que se espera. Ok, a gente vai ter que transar. É só sexo, Jamie, não precisa ficar com medo. Eu não sei se eu tô... no clima agora, eu acabei de matar o meu melhor amigo. Tudo bem. É o que ele ia querer. Vamos fazer bem rápido, tá? Tá, acho que não vai ter problema. Bora daqui! Tá tudo bem, Cid. Palhaços que nem vocês mancham o nome dos caçadores. Ela é caçadora também. Ah, é o truque mais velho que existe. Sério? Como você pode acreditar nele? Como pode acreditar nele depois do que eu te falei? Ih, caramba, lascou. Eu sou fugitivo. É que... Cid, eu acredito nela. Ela não é uma fera. Vocês têm
10 segundos pra sair, senão eu vou entrar! Mãos na cabeça! Virando! Pra lá! Agora eu vou fazer um pequeno interrogatório. Eu preciso de reforços. 3 detidos numa cabana em Barnard Woods. Câmbio. Ok, copiado. Câmbio. Estão presos. Vocês têm o direito de ficar calados. Aquela tudo mulher que disseram, que eles atiram, eles atiram, eles atiram, eles atiram, eles atiram, eles matraca! Desculpa. Virem pra lá! Que isso? Olha só o que, que eu achei. Policial, isso fica não é... Fica quieto! Pega a arma, garoto! Eu não tenho medo de você! Ai... Sid, espera aí, eu vou buscar ajuda. Não, não. Garoto. Acabou. Eu estava errado sobre ela. Errado sobre muitas coisas. Acho que é hora de largar esse trabalho. Escuta, escuta, garoto. Deixa eu te dar uma dica. Uma coisa que um sábio caçador me disse uma vez. Sempre... Sempre guarde os elásticos. Ai. Eu tô infectada. Tem que me matar. Anda. E agora, levantem-se, crianças. Bem-vindos a Michigan. E jurem diante de Deus Todo-Poderoso que vocês não vão renunciar à sua inocência abençoada até terem se unido em sagrado matrimônio. Vão pedir agora? Tá com fome? Tô faminto. Traz café, por favor.